Pra esquerda. Esquerda. Vou matar todo mundo aqui, foda-se. Vai, tu eu matava mesmo. É o Elton. É, velho, tem só 7 mil que salvar, vai matar, vai. Vai matar, vai, cara. Tá porra, tá de cara. Desgraça, mano. É muito ruim ter que ficar só com uma AWP só, mano. É ruim. O cara tem que ficar recarregando. Ou então trocando.